pessoal. Dia 28, a partir das 17 horas, eu, Nando Cruz, e o convidado, Gerê Moreira, grande guitarrista, faremos uma live através do canal do Sesc no YouTube, no projeto Sesc Cultura 1, no último sábado de agosto. Conto com a presença de vocês. Quanto tempo ainda temos para esperar? Quantas horas faz desde o dia em que nascemos? Tá tudo bem, os dias nascem sem querer, mas vale a pena respirar.